Galera, aqui que fala é o Gamer Android, trazendo mais um vídeo pra vocês, galera. E dessa vez estarei trazendo um vídeo diferente, galera. Mostrando aqui um mob diferente que eu achei aqui na sede do Herobrine, galera. É um mob muito estranho, vou mostrar aqui pra vocês. Cadê ele? É um mob estranho, galera. É um esqueleto diferente, galera. Ele tá meio com negócio amarelo. Ó, um esqueleto normal e um esqueleto que nem o diferente, galera. Eu não sei se é coisa do Herobrine isso, galera. Mas eu sei que é um esqueleto diferente, galera. E aqui na sede do Herobrine. Eu tô na sede do Herobrine. Pra quem não sabe, eu vou deixar a sede do Herobrine na descrição. E é bem diferente a textura desse esqueleto pra esse esqueleto daqui, galera. Eu não sei se é coisa do Herobrine, porque eu tô na sede do Herobrine, ou se é um mob aleatório, solto aí, aleatório, galera. Se for um mob aleatório, deixa aí na descrição do vídeo, se você sabe se esse é um mob aleatório ou se esse é um mob que o Herobrine spawna, galera. Porque eu não sei mesmo, galera. Ó, os outros mobs são iguaizinhos, tudo certo, galera. Mas esse mob aqui, galera, foi o único que eu achei que é muito, mas muito estranho, galera. Cadê ele? O que é estranho também, galera, eu acho que é o Enderman aqui, ó. O olho dele fica mais estranho, você bate. É tudo estranho aqui nessa dimensão, galera. A sede do Herobrine. Aqui, achei ele, galera. Ele é um negócio bem estranho, amarelo no peito dele, galera. Eu não sei o que é. Se vocês sabem o que é, deixa na descrição. Galera, esse foi o vídeo, foi só pra mostrar mesmo que eu achei um mob aqui um pouco mais estranho, né, que eu nunca tinha achado. Se você sabe se esse mob é um spawn do Herobrine, que ele spawna, ou é um spawn aleatório, ou é alguma coisa do Herobrine, deixa aí na descrição do vídeo. Se você gostou, se inscreve no canal, dá um like, link dessa série aí na descrição. Até o próximo vídeo, falou!